Olá, pessoal. Opa, baixa aqui um pouquinho. Então, pessoal, eu estou aqui com o toca-fitas, o CD 5500, esse que retornou, que foi vendido e retornou aqui para mim. Se você não viu o vídeo dele aqui, tem um vídeo de eu abrindo a caixa depois do retorno aí dele, né? Que o cliente alegou que estava com defeito. Então, já após eu pegar a caixa, já coloquei ele aqui pra gente ver o que estava acontecendo. Tô usando ele aí um bom tempo, estava gravando ele aqui agora, gravei, terminei de gravar. Então eu utilizei ele por um bom tempo para a gente ver se ele estava bom mesmo e se apresentava os defeitos lá que o cliente alegou que disse que tinha, né? Aqui no vídeo a gente viu que ele veio com alguma coisa solta dentro, mas os defeitos que a pessoa que comprou diz que tem, né? Dizia que tem, não influenciava na peça que estava solta. Provavelmente essa peça voltou na hora de retornar aqui para mim o aparelho que caiu, que eu vou explicar o que aconteceu aqui com ele. Mas lá na casa da pessoa que chegou, do cliente, ele me disse que funcionava, mas tinha alguns defeitos. Então, vou voltar aqui, vou fazer o retorno. Então, eu fiz uma gravação nele aqui, estou usando ele já faz, acho que um dia, dois dias aí que ele chegou. Então, eu já estou usando ele há um bom tempo para a gente poder ver se ele ficou realmente agora, se ele está realmente perfeito e se apresenta mesmo os defeitos que a pessoa diz lá que tinha, né, o equipamento, tá? Então, um dos defeitos do equipamento que a pessoa alegava ter, né, era justamente o retorno ou o avanço aqui, ele falou que estava lento, tá? A gente percebeu que quando eu recebi o equipamento aqui, a gente percebeu que tinha alguma coisa solta lá dentro e que eles não estavam nem dando play, nem o play não dava. Realmente o que estava solto é o flywheel, né? Aquela polia grande onde vai a correia. A correia, aquela polia, ela tem um parafusinho de plástico que que você aperta e ela trava para ela não ficar dançando. Aquele parafusinho estava solto por algum motivo e a polia estava balançando ali e é por isso que fazia aquele barulho, tá? Foi só apertar ali de novo, ele encaixou de volta e parou o barulho e funcionou normalmente, tá funcionando normalmente, tá? Então, uma das coisas que ele alega aqui é que realmente ou o retrocesso ou o avanço estava lento. A gente já viu aqui que o retrocesso está perfeito. Vamos ver aqui o avanço. Até, inclusive, eu vou tirar aqui, não vou avançar essa fita. Eu vou tirar essa fita daqui e vou colocar essa aqui, que é uma fita que eu achei aqui de 90. Opa, não é essa. Eu tenho que ver onde eu coloquei a fita. Eu estava com uma fita de 90 aqui, ó. Então, tem essa fita de 90, tá? É uma fita 90, é mais pesada do que a de 60. Então vamos colocar aqui no avanço. Tá? Então vamos colocar no avanço, ele vai avançar aqui. Vamos ver como é que tá o avanço dele. Percebe que ele tá bem forte. Esse barulho que fez na hora que eu coloquei a fita é que você tem que colocar ele certinho, né? Se colocar ele ficar um pouco para fora, ela patina lá dentro, tá? Isso é bom que aconteça até no vídeo pra gente perceber que tem que fazer as coisas bem certinho para ela funcionar bem. Inclusive, uma das coisas desse equipamento aqui que pode afetar tanto o avanço ou o retrocesso, tá? Você tem que estar sempre vendo isso daí, que às vezes as pessoas não percebem. Mas o que vai acontecer? Aqui o contador, às vezes por muito tempo parado, o aparelho muito tempo parado, ou ficou em algum lugar lá que pegou muita sujeira, esse contador ele pode estar travado, tá? Então o que acontece? Se o contador trava, ele é que faz desarmar a fita. Então o que acontece? Se ele travar aqui, ele não vai mais fazer o avanço, tá? Nem, o retrocesso ele faz, porque não é ele que aciona o retrocesso. Mas o avanço ele não vai fazer mais, porque o contador está travado, tá? A partir do momento que você zera aqui, dá uma zerada, dá uma lubrificada no contador, ele já começa a voltar a funcionar novamente. Então, às vezes, você pega um equipamento desse aí, mas o avanço está ruim. E às vezes é só dar uma lubrificadinha no contador que ele já volta a funcionar. A gente está vendo o avanço numa fita de 90 aqui, ó. Não tá lento, não tá nada. Tá perfeito o avanço, tá? E na verdade, o que eu fiz nesse equipamento aqui, depois que eu vi que estava com aquele barulho que a gente viu lá no vídeo, se você não viu, veja lá o vídeo. Eu só coloquei o flywheel de novo no lugar, corretinho escapado, coloquei correndo no lugar, coloquei o flywheel no lugar, já voltou a funcionar e perfeitamente do jeito que a gente está vendo aqui, ó, tá? Um avanço perfeito e forte, tá? Numa fita de 90. Ó, então aqui, quando você coloca, tem que colocar bem certinho, porque pode ser que ela... Aqui está no fim, né? Tá? Então vamos retroceder. Tá? Se você não encaixar ela direito, ela dá aquele probleminha que aconteceu aqui agora.
Então é isso aí, é bom que aconteça esse tipo de coisa, né? O probleminha que eu disse que aconteceu aqui agora, pra você perceber que esse tipo de doença tem que tratar ele bem, tem que ser bem tratado, fazer ele funcionar bem, encaixar todas as peças corretamente, que você vai fazer ele funcionar perfeitamente, tá? Então aqui a gente viu ele voltando, avançando, perfeito, tá? Então eu não sei realmente o que pode ter acontecido, que lá na casa da pessoa, né, a viagem não foi, não sei o que pode ter acontecido, não estava avançando, ou ele disse que não avançava ou não retrocedia. Bom, outro defeito que ele dizia que tinha era que um VU desses não estava funcionando. Ó, tá mal encaixado, tá? Vou pegar aqui, vou colocar ela de volta, tá? Já resolveu, tá? Então tem que verificar isso daí. Um dos defeitos lá é que um dos VUs não estava funcionando. Realmente, não sei. Aqui ele funcionou bem, não teve problema. Realmente não sei por que que lá na casa da pessoa, né, o comprador verificou que não estava funcionando um dos VUs. Realmente não sei se algum mau contato na hora dele utilizar lá. Realmente aqui para mim funciona e funciona perfeitamente, não tem nenhum tipo de defeito. Eu vou colocar aqui na fita que eu acabei de gravar. Acabei de fazer a gravação, como a gente viu aqui o final, nessa fita aqui, nele mesmo, né? Acabei de gravar nele aqui mesmo. Vamos avançar aqui um pouquinho, ó. Tá? Então a gente percebe lá os VUs funcionando normalmente. Olha lá. Então, tá? Outro detalhe que ele falou que tinha, além do avanço, do VU que estava com problema também, e ele falou que distorcia ou alterava a velocidade, uma coisa assim, na hora de dar o play. Então isso quer dizer o quê? Que se ele viu isso daí, é que chegou lá na casa dele dando o play. E aqui pra mim chegou sem tudo parado, sem nada funcionar. E aqui lá na casa dele provavelmente funcionava o play, e ele disse que depois de um tempo funcionando distorcia. O que pode ser, o que eu acho que pode ser, que é justamente a polia, né, flywheel ali, provavelmente tava com alguma coisa, já tava meio que soltando, o parafuso estava meio que soltando e ele tava dançando. Então conforme o flywheel vai dançando na correia, ele pode flutuar o play do toca-fitas, entendeu? Então ele pode flutuar, assim. Então provavelmente aconteceu, na minha opinião, o que eu acho que pode ter acontecido é que realmente a polia, o parafuso ali se soltou por algum motivo, né? E ele começou a dançar. Dançar, e pode ser que flutuava, né, conforme a correia foi puxando, ia flutuando e flutuava o áudio, né, porque o eixo central tá aqui, ele pode flutuar e fazer com que a fita comece a dançar. E aí com isso, na hora de voltar, acabou soltando de vez o parafuso e caiu de vez. Então pode ser que tenha acontecido isso, tá? Não sei. O que eu digo é o seguinte, que depois que eu coloquei o flywheel no lugar, apertei lá o parafuso, ele ficou com o jogo bem curtinho, bem pouco, tem que ter um pouco de jogo, mas não aquele jogo que tava, tá? E aí funcionou normalmente, tá funcionando 100%, eu já tô no segundo dia, escutando ele, fiz uma gravação agora aqui e tá normal, tá? Essa foi a gravação que eu acabei de fazer e terminei, né? Uma fita velha aí que tem um monte de coisa gravada, mas... Tá, então tem um monte de coisa gravada aí. Tá? Então o que agora? Como ele disse, como ele alegou que estava flutuando o áudio, eu vou colocar aqui para tocar desde o começo, vamos deixar tocar a fita inteira aqui, tá? Então, se você não sabe da história aqui, dá uma olhadinha no vídeo do aparelho que retornou. Eu vou botar ele de novo para venda, tá? Tá perfeito, não tem defeito nenhum. Vou colocar ele de novamente para venda. O vídeo dele tá aqui no canal, só entrar lá. O anúncio dele vai estar lá no vídeo também. Isso aqui é só um vídeo pra gente ver que ele voltou a funcionar normalmente. Provavelmente alguma coisa aconteceu na viagem mesmo aí, que fez o flywheel soltar e a pessoa retornou. Isso acontece, né? A gente não pode prever o que vai acontecer numa viagem aí pelos correios. A gente não sabe o que pode acontecer. Pode ter acontecido alguma coisa, mas realmente, como eu disse, 2 dias funcionando aqui e nada, perfeito, sem problema nenhum, tá? No VU e no avanço, como ele tinha dito, realmente não sei o que pode ter acontecido, tá? Então não tem mais o que fazer, já testei ele por 2 dias, vou deixar ele tocando aqui para vocês verem ele tocar a fita, para ver se ele vai distorcer o áudio. Eu acredito que o áudio distorcido, como eu já disse, é aquele problema do flywheel.
se for, vai aparecer agora algum defeito aí, tá? Vou deixar ele tocando um pouco aí. E, né, se você não quiser mais assistir o vídeo, pode cortar. Eu vou deixar ele tocar a fita até o final aí, tá? Isso é mais pra gente ver o retorno daquilo que eu tinha dito sobre o toca-fitas dele retornar aqui. Só mais um teste final pra mim ver se ele tá realmente bom, se ele tinha os defeitos que o cliente tinha dito que tinha, né? Não tem defeito, tá? Tá perfeito, tá funcionando. Tô testando ele aqui há 2 dias, perfeito. No caso, se o cliente, eu não sei se ele é inscrito aqui no canal, se ele for inscrito, se ele puder dizer, fazer um comentário aí só com relação à embalagem, né? Porque às vezes a pessoa fala, ah, você embalou mal embalado lá e por isso que bateu o equipamento. Se a pessoa for inscrita aí do canal, que comprou o equipamento, testou na casa dele, quiser deixar um comentário aí, principalmente sobre a embalagem que eu fiz dele, tá? Então, se quiser deixar, deixa aí. Vou deixar ele tocando aí e bola pra frente, né? O aparelho tá perfeito. Valeu? Já tocando aí até o final.